Olá, boa noite. Eu trouxe aqui uma novidade para vocês. Novidade de embalagem, né? Porque a Mother Baby Cat da Royal Canin, ela mudou a embalagem, agora é essa daqui. Mas continua a Mother Baby Cat. Continua a mesma mousse, os mesmos ingredientes, não mudou. Uma mousse muito macia, sem adição de açúcar e conservante. Não mudou nada, só mesmo essa parte aqui da foto e a cor. Mas continua a mesma delícia de sempre. Ó, desabri. Ela tem um. É bem fácil de abrir. Aqui. A bonitinha já chegou. Pegou uma colher. Colher bem cheia. Ver se a bonitinha vem. A outra boneca não quer vir. Mas eu vou continuar batendo que ela vem. Chegou. Aí ela aí. Elas amam. É isso, gente. Só para mostrar que chegou embalagem nova. Mas continua a mesma delícia de sempre. Até breve.